Mata, nego, mata! Tira o cavalo! Tira o cavalo! Toma, vai! Toma, vai! Ô, serviço do pai, foi doido demais, velho. Pega essa toca aí, rapaz. Pega esse cara aí, vai! Beleza? Seja bem-vindo a esse vídeo. Esse vídeo aqui é da pega de boi da fazenda Cana Fístula. Foi enviado aí pelo meu amigo Matheus Lopes. Quero deixar primeiramente um abraço aí para Lucas Matias e Paulo Ribeiro, que foram os organizadores desse evento. Deixar um abraço também para Matheus Lopes, Diogo Alencar do Parque LM, Nego Bagaceira, Junho Barbatão, Washington Vaqueiro e Juliana Silva. Também quero deixar um abraço aí pro pessoal aí da Fazenda Honorado, que estava presente, Gengis Khan aqui de Granito. Um abraço especial aí também para todos aí do Grupo Miguel. Então, Vaqueira, tá chegando a pega de boi da Fazenda Onça. Quero deixar um abraço aí para Junho e para Galvão. E é isso aí, pessoal. Todo o pessoal aí da Fazenda Onça, pessoal da Estrada Grande aí, de Exu, Murelândia. E é isso aí, curta o vídeo aí, deixa o like, e é isso aí, tamo junto. É Matheus! Oh, saudade do meu pedacinho de carro! Bora, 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 bora! Vem comigo, Nordestino, me acompanha com a saudade do coração! Bora lá, bora, Lucas. Entra, chega pra cá, bora. Bora, Timorato, bora, Timorato. Não, avisei várias. Entra aqui. Entra aqui. Rouba, caba, mano. Desce no boi, cara. Entra aqui. Bora, sim, bora, sim. Rapaz, se ele chegou, não tem jeito de ser feito. Não adianta você fazer barulho, não. Barulho não resolve, não. Entra, João Batuta. Rafael, não sei se vai dar. Bora, caminhão, bora, Rafael. Rafael. Ei, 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 ei,
Bonito, viu? Ô, serviço de cabo macho. Segura o bolo, nego. Um ponto limpo. Atenção, senhor Vaqueiro, que vão correr ao Tiago Edivan. Ao serviço. Em nome do Cristo Carmen Araújo, está na posição da 23. A 23 que trabalha. Agora foi para o Corral, lá vai dois, depois, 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 depois. Autos, autos, autos. Autos, autos, autos. É, no dia de 20, dá 20, dá 20, dá 25, a M, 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 agora a possibilidade aqui, vem tentar mais uma vez, ele é em prata, já na 25, confere o bolão, um alô, o talão já ali, tá no jeito. Manda a boca, a boca, lá, vai doer, lá, vai doer, lá, vai doer. Alto, alto. Por nada, por nada. Entra, Luciano, apenas que tem... Cutuca! Tem mulher branca, tem chunha, tem morena no terreiro da fazenda, tem uma grande...
Alô, dá um alô aí pro Safus, que eu vou dar a Ribeira da Volta. Parabéns. Entra, Rafael, entra, Rafael, entra, Rafael, entra, Rafael, fura, nego, fura! Trabalho rigoroso, geralmente, um trabalho seguido.